Oi, pessoal. Agora estamos voltando aqui, olha. Com essa exposição de São Vicente. Quê? Tem problema? Não, show. Poxa, tô filmando. Os restos mortais que foram encontrados, ó. Na parte. Eles fizeram uma escavação, né? Aí. Ô pai, eu acho interessante isso aqui, ó. Como é que os caras conseguiam desenhar isso aqui? O senhor que desenha essas coisas, olha, repare, ter essa visão naquele tempo. Consegui ter essa visão. Sim, hoje a gente faz isso com aparelho, né? A gente faz com foto satélite. É? Foto satélite. Isso aí é feito à mão. Tudo fez à mão. Eu vou pescar tudo original. O que é que os senhores estão fazendo aqui? Oi? O quê? Franco. Pereira Franco. É. Aqui esses caras vêm. Caracas, ó. Tá gravando tudo. Você quer gravar tudo? Olha, tem aquele mato que tá no celular lá na praça, olha. Tem na praça, ele é aqui em cima. Rapaz, nós interrompemos, mas pode continuar. É, deixa ele aí. Mas a gente começa ali para explicar por que São Vicente foi escolhida a primeira vila, né? Porque os portugueses utilizam bastante a geografia para decidir os locais que vão ser explorados e tudo mais, né? Por isso São Vicente também se destacou como a principal capitania da época, né? Junto com Pernambuco. É, São Vicente toda essa ilha, né? A gente está numa parte insular. E São Vicente, naturalmente, já tem um porto. Um porto que você passa para quem você não conhece a São Vicente, você não sabe esse porto, né? Ele é protegido de piratas, de ventos, de catástrofes, sério, por aí. Então, os portugueses utilizam essa geografia da cidade para utilizar como primeira vila do Brasil. E daí São Vicente começa a prosperar. Isso dura uns 10 anos, mais ou menos. Que São Vicente é a vila mais importante. Até o maremoto em 1542, que vai destruir esse canal e acabar assoreando. Onde Santos constrói seu porto, que é o atualmente Porto de Santos, e toma conta da história local. É, muitos historiadores falam que 3 séculos, né, de século XVI até o século XIX, São Vicente não tem história. É só Santos e Santos, né? Vai tomar causa dessa importância econômica aqui. E aqui é uma apresentação de 32, né, de 1532, onde Martim Afonso pega toda a Baixada Santista, né, essa parte da Baixada Santista, e divide em 15 lotes, 15 capitões donatários, para começar também a colonizar outras partes, além de São Vicente. Então ele pega Santos, por exemplo, dá para as Cubas, o Guarujá, a ilha de Santa Maria, para Pirulópolis. E ele vai começar, esse pessoal vai começar a explorar essas terras. Daí começa a colonizar a Baixada Santista. Hoje existe o
por exemplo, o Porto de São Vicente existe? Existe, as ruínas. Tá, hoje está lá fazendo aula. Está tendo todo o trabalho lá, até a mesma coisa que tem aqui, essa monitoria. Mas as ruínas estão lá ainda. Aqui fica essa, a gente fala da base proporcional que ficou aqui, né? Porque Martim Afonso vem pra cá com mais um exército, né? A guarda dele, faz a vila e fica um ano aqui só, depois vai embora. Então quem vai morar aqui em São Vicente seria os degredados. Degredados são presos em Portugal que vinham pra cá, né? Cumprir pena aqui. Os índios, porque mulher portuguesa não podia vir para cá nesse período, então esses degredados se relacionavam com os índios, os indígenas. E da parte quando começou a plantar açúcar aqui, né, produzir açúcar aqui, os negros. Então essa é a base populacional que fica aqui, esses degredados, os índios e os africanos. Nessa foto aí, ali é aquela ilha que tem ali no meio? Aqui é a ilha Poxá. Poxa. Aqui é aquele morro da Biquinha, a gente está aqui perto. É por isso que nossa raça é assim, na verdade, com vinho, assim. Aqui a gente chega em 1562, né? 22 de janeiro de 1562, e seria a fundação da Vila de São Vicente. Para ser, naquela época, para ser vila, precisa de três símbolos, basicamente: um símbolo católico, um símbolo de poder que seria o pelourinho, onde a autoridade maior no local, só ele poderia subir nesse local. E a casa, câmara e cadeia. O que que é? Que é a câmara em cima e cadeia embaixo, basicamente. Então, você vai explorar todo o interior do Brasil, duas vilas históricas, você vai encontrar esses três símbolos. São símbolos da coroa portuguesa. Toda a cidade histórica tem? Toda. Santos tem preservado, São Vicente não tem porque foi substituído pelo mar. Mas São Luís Piratininga tem várias cidades históricas. Não, eu fui perguntar para ver se a minha tem. A sua é a de Essa parte aqui. Essa parte aqui seria aquela que a gente visitou? Eu acho que é, pela. Não é? Aqui seria essa praça, aquela visão da praça. E aqui é onde a gente caminhou, aqui, tá vendo? Ali a posição do mundo. Isso. Estou perto do centro da igreja matriz de São Vicente. Do século XVIII. Não, mas aí tem que saber lá. Não, isso aqui aí. Aí foi quando teve a inundação, tá vendo? Eu lembro que. Como lá já foi. Embarcado, costeira, similar aos antigos. 10 antigos. Primeiras embarcações costeiras em São Vicente. Sai daquela feira de escravização. Martim Afonso de Souza. Aqui é a nossa capitana que Martim Afonso chegou aqui, né? Chegou com essa embarcação. Essa e mais 12, né? Réplica da Nau Capitania de Martim Afonso de Souza. Patrimônio cultural do país. Mas ela está dando um trabalho de preservação, já foi escavado lá, achando corpos, achando peças importantes. É que com a destruição deve ter, né? Muita coisa foi contada que comprova essa intercâmbio cultural entre Brasil e Portugal. Hoje é a primeira. Se compara com como ele era, com o nosso ponto pequeno, mas não é suficiente. Está sendo produtivo. Para eles terem instalado aqui,